E a primeira pergunta que eu vou te fazer é: qual foi a música mais desafiadora que você já tocou no violão? Tem várias. Tem várias. Aliás, isso é um assunto legal. Tem várias. Tem a Desvairada, por exemplo, do Garoto, que é um choro do Garoto, do nosso querido Garoto. As músicas clássicas são complicadas no violão, as coisas de Bach, né? Aquela cello suites do Bach. Eram para cello, escreveu para cello, mas eu toco no violão, né? Tocava, né? Então, tinha coisa muito muito difícil, assim. Choros são complicados, às vezes, 1-0. Eu estou estudando agora um choro que eu gravei há quase 30 anos atrás com um amigo meu, com o Rafael Rabelo. Rafael Rabelo foi um incrível violão. E eu gravei com ele um choro chamado Modulando. É difícil, cara. É difícil. Aí eu falei, eu vou estudar isso de novo. Ah, dá trabalho, viu? Então, a música clássica pode ser muito difícil, muito difícil. Eu acho que. Não me lembro de uma. Colibri foi uma música difícil que eu toquei no curso de violão, porque era uma música do quinto ano, eu toquei no primeiro. Olha. Eu queria challenge, eu queria um cara me botar coisa difícil para, não queria ficar tocando coisa fácil. E aí eu toquei no Colibri, eu me lembro foi difícil porque era assim, né? Eu andei muito mais para frente do que eu deveria. Agora, música popular, música assim de jazz e instrumental, eu acho menos difícil. Eu não me lembro de alguma assim que seja muito difícil. Mas uma coisa que é difícil às vezes, por exemplo, nas gravações, vou citar uma que foi interessante. Nas gravações, você tem que chegar no estúdio, cada hora que você chega no estúdio, você vai ter um produtor, vai ter um arranjador. Às vezes o arranjador é o próprio músico ou a cantora, mas às vezes não, às vezes o cara é o arranjador que está fazendo arranjo para aquela cantora ou para aquele músico. Cada estúdio, cada situação que você chega é diferente. Você tem que entender o que a pessoa quer, não é o que você quer. Você tem que tirar você da jogada, deixa você lá fora e vem aqui, o que você precisa de mim? Aí a pessoa vai falar isso, eu quero isso aqui, porque isso aqui, não sei o quê. Isso é uma coisa que ninguém pensa nisso, né? A pessoa pensa, ah, vou para o estúdio e vou tocar o que eu toco. Não é. Você tem que. Isso é uma coisa difícil na música. Você se moldar para aquele projeto. Para aquele projeto daquele. Até o solo que você faz de improvisação tem que ser moldado, muitas vezes, por causa daquele projeto ali que está sendo feito. Isso é uma coisa difícil. Eu cheguei uma vez no estúdio para resolver um problema para Diana Krall, cantora. E o arranjador da Diana Krall, o nome do disco era The Look of Love. E o arranjador era o Klaus Ogerman, que é um dos melhores arranjadores do mundo, a vida inteira. Klaus Ogerman era um deus, né? Eu nunca tinha conhecido o Klaus Ogerman. A banda era fantástica, era o Christian McBride, Peter Erskine, a Diana Krall e eu. E Olha. aí o Klaus Ogerman. Eu cheguei do aeroporto direto. Me mandaram o carro me pegar no aeroporto. Eu fui do aeroporto direto para o estúdio. Estava lá o Klaus Ogerman me esperando. Aquele Deus me esperando. E o jeito que ele era muito específico do que ele queria que o violonista tocasse. E ao mesmo tempo ele escrevia as cifras, né, os acordes, de uma maneira muito diferente, muito dele lá. Então. Aquilo ali foi um challenge para mim, que eu resolvi, legal. Ele sentou no piano e falou: Romero, olha, esse acorde aqui, quando eu escrevo isso, eu quero isso aqui. Aí eu, oh, que legal! E anotava, anotava, anotava. Aí eu, ok, pode ligar. Eu já estava com o espírito do Klaus Ogerman ali, né? Não era o Romero, mas. Era o Sim. Romero, sim, mas com as ordens dele. Aí eu toquei, primeiro take que eu fiz, eles adoraram: oh, que maravilha! Mas esse tá no disco. Mas esse processo eu considero uma coisa difícil. Eu presto muita atenção nisso. Isso é uma dica boa para quem toca, quem é músico, que vai trabalhar com outras pessoas. Tem sempre o que é que eu preciso colocar nesse projeto
para isso funcionar para ela, não é para mim, para ela. Claro que eu quero manter minha voz, eu quero manter minha voz, vai ter minha voz, porque é impossível. É como eu falar inglês, vai ter sempre um sotaque, né? Então, toda vez que eu tocar, vai ter um sotaque do Romero ali, mas tem que fazer uma coisa para aquilo ali. Isso é uma das coisas mais difíceis de você pegar, de você acontecer, né? É até mais difícil do que tocar uma música, como você perguntou, né? Tocar uma música, você estuda, né? Repetição, repetição. Repete 10.000 vezes, você vai tocar. Sim. Mas isso aí, esse lance de você ser flexível para você fazer isso é mais difícil. Não sei. Boa.